Malta do Aço, vamos começar mais um vídeo com um tema ligeiramente diferente. Deixa-me dar aqui a mudança, aqui está de patilhas. Temos aqui o Mi Carlos, ele tem um negócio que é comércio automóvel. Qual é o stand? É Viaturas Premium. Viaturas Premium. Depois na descrição vou deixar os links, essas coisas todas. E vai ser o primeiro de um tema que eu vou iniciar agora no canal. Eu tenho recebido várias propostas de vários stands para filmar vários carros e até agora não aceitei nenhuma porque eu tinha em mente apenas filmar carros de pessoal, carros de oficinas, carros preparados, etc. Mas, como cada vez mais há stands aqui como o do meu amigo Carlos, mete jantes, suspensão, kits estéticos, etc, etc, pessoal, e já vende... Pessoal com gosto. E já vendem os carros com o tal kit premium, com o tal pack premium. Porque não começar a filmar carros desses? Vocês veem o carro de outra maneira, do que só em fotos, online, ou quer que seja, veem a gente a andar, veem a gente a dar uns pushes. O dono do stand, ou o responsável do stand, é a melhor pessoa para vos falar do carro do que eu. Portanto, vocês que têm stands, se quiserem filmar carros de stands, não pensem que vou mandar o carro para eu filmar. Se vocês não querem dar a cara pelo vosso stand, não sou eu que vou dar. Ou vem o dono do stand, que é o caso agora aqui do amigo Carlos, ou vem, pá, o empregado mais conceituado, com mais conhecimentos. Alguém que saiba o que é que se fez. Que é para vocês, nada, ninguém melhor que vocês para venderem o vosso próprio produto. Eu só vou conduzir e mostrar e filmar. Então, hoje vamos andar aqui no primeiro carro, aqui o amigo Carlos já vai dizer o que é, vocês agora ficam com a introdução, subscrevem, partilhem, dão já aí aquele like gostoso e já vamos aqui falar na máquina que andamos hoje. Até já! Aqui mais um vídeo, aqui é obrigadão ao amigo Carlos por ter trazido a primeira viatura premium. Vamos fazer mais? Isto é uma honra nossa. É? Olha, tens de falar alto para os gajos estão a ouvir bem. A dizer que é uma honra nossa, que a expressão que tens e aceitares a nossa oferta, digamos assim. Não, vamos lá, vamos mostrar à malta o que é o novo conceito de viaturas premium aqui no mercado nacional. Olha, diz-me lá, o que é que trazes hoje aqui à gente? Que carrinha é esta? O ano, modelo, versão, isto essas é coisas? É uma BMW 530 de 2014, já é a versão LCI. Ok. Tem duas particularidades. Primeiro, é uma individual e depois, por acaso, só soubemos depois de a comprar, vem com o kit PPK da BMW. Ok. Kit PPK para os mais distraídos, digamos. Sim. Assim. Esta carrinha LCI vem com 258 cavalos,
já de origem já é uma grande fruta. Né? LCI já traz mais os cavalitos que a anterior. A PPK vem com 286 cavalos. Isto a fio ao cabo é... Já vem com um pack extra. É uma 535 com um turbo. Sim. Ela já é 8 velocidades, que ele já me está aqui a dizer, vai na oitava, vai, a velocidade que vai já pode ir na oitava. Sim. Isto é mudança a mais, meu. Isto é mudança a mais. Não. Eu sou muito antigo. Elas curtinhas é que são boas, que é para ganhar. É porque ele deixa a sardinha. É. Olha, diz-me, esta carrinha em termos de extras, o que é que ela tem? Extras de fábrica, além de... Sim, como é que ela é? Por ser individual, tem algumas coisas que foram personalizadas por quem a comprou a primeira vez, ou quem a escolheu, que é o caso da pele, o caso da pintura de tablier, traz os bancos, já são aqueles mais completos, que fazem o aperto de lombares elétricos e tudo mais, ar-condicionado automático, auto-hold, piloto automático, os mostradores de... Sim, estes mostradores é de série em todos ou é nesta versão? É nos que têm esta coisa de dinâmica. Ah, ok. Porque isto nem precisa indicar. A potência binária indica aqui uma... É, bastante. A potência toca aqui nos 300. Toca aqui nos 300. Depois de começarmos a fazer estas modificações, que estão todas averbadas em livreta, atenção. Ok, sim. Foi um banco de potência, de uma pessoa nossa conhecida, e foi feito um pequeno ajuste. Um remap. Um remap. Ela inicialmente, nas primeiras leituras que se fez, depois do remap, deu 330 e poucos cavalos. Ou seja, ele passou dos 280. Dos 286 para os 330 e pouco. Bem, ainda foi um grande salto. Mas estava a dar muito fumo. Nós pedimos para reduzir um bocadinho. Cortaste um bocado, assim não faz nada. Não faz fumo nenhum, ficou com 303 cavalos e 698 binários. Está a puxar umas jantes do X6. Exato, era o que ia, tiraste duas palavras da boca, malta, é que isto tem jante grande, o pneu largo, pronto, dá para dizer que é um pneu largo, ainda ficou mais esticado devido à jante com que ser mais larga. Isto sai de segunda. Parece um hatch, um hot hatch. Não se nega ao peso, não se nega ao peso. Olha, ainda a falar de estética, que a gente saltou essa parte. Sim. O que é que lhe colocaste? A carrinha, quando a comprei, vinha de uma concessionária conhecida. Parecia um patinho feio, não é? Estava com o pack base. Que ela tinha de bom, era base aquilo, pack. Quilometragem, era uma individual e tal, depois descobrimos essa coisa do PPK para cá. Mas. PPK, desculpa, mas. Sim. Mas a carrinha estava boa, estava bonita, tinha as manutenções todas boas na marca também. Então optámos por a comprar e comecei a fazer pequenas alterações. Então levou um kit completo do M5. Performance. Isso inclui o quê? Para-choques frente? Para-choques frente, o lip por baixo do para-choques, as embaladeiras, para-choques traseiro, com o difusor do M5. Ué, a gaja rabia logo, meu. Aquele difusor atrás dá-lhe um aspecto do caraças, logo com aquelas ponteiras. A seguir essa pintura e montagem, teve que haver aqui algumas adaptações, porque era da M5 original, ok? Não era para um F11 a gasóleo, era mesmo para M5, como se fosse para o carro. Então teve que se adaptar aqui a algumas coisas, mas ficou tudo no sítio. Sim, ela esteticamente parece que nasceu assim. Depois comprei as ponteiras mesmo a AC Schneiser, que vinham com os autocolantezinhos que estão ali sim. Carro. E fez antes. Agora ainda há ideias de fazer aqui mais uns pormenores. Mais uns pormenores. Olha, vou aqui sair só de primeira. Não se nota nada, não vai aqui. Devia ter trazido a almofadinha para o pescoço. Não. Nota é que dás uma sapatada e a gaja. Eu não desliguei os controles, pessoal, que eu não estou aqui para estragar nada. Isto é viaturas premium, não é para o premium da minha carteira. É um bocadinho antes de partir. Mas ele. Assim que carregas, ele dá-te o kick, pois o controle corta. Sim. Mas se não tivesse controle, isto vira-se facilmente ao dono. Isto vira-se facilmente ao dono. Se tivesse um par de estacionamento, são 600 e quê? 98. São 700 de binário? Esquece. É muito. É logo isto.
Arrega. Não é muito, é o que a gente gosta. Sim, sim, não é muito. Não é muito, é mesmo o que a gente gosta. Isto é aquela típica carrinha familiar com um pai desportivo. A ideia foi essa. Um pai desportivo. Tirar os fumos e tudo mais. Para manter assim, aquela nós, linha. Nós quando vendemos os carros temos de dar uma garantia, não é? Claro. Do carro. Então fazê-lo ao nosso gosto, ou ao gosto de pessoas como nós, mas fiável. Fiável, sim. Fiável. Não vão estar a vender uma carrinha com uma programação arriscada e depois sim, ter problemas futuramente. E depois... Sim, e pá, estes motores assim grandes, isto faz cavalos que o pessoal não tem noção. Quando se começa aqui a meter para limpimpins, isto, o motor é grande, pá, o motor é grande. Isto não é aqueles 1600, 2000, que a gente está habituado aos saquezitos, 1600, não é? Isto é o motor quando carrega. Quem conhece carros e gosta de BMW conhece, mas estes motores 6 cilindros, isto é... É mesmo a patrão, é mesmo a patrão. Diz-me, este carro vais mais ou menos anunciar para que valores? Eu sei que ele ainda não está à venda, ainda não... porque está a ser o teu dia-a-dia. Exatamente, vou testando o carro no dia-a-dia para ver que realmente fica fiável, se tem vibrações por causa das jantes, se tem isto, tem aquilo, que é para o carro ficar mesmo. Sim, para ficar mesmo tudo à maneira. À maneira antes de o vender e saber que posso estar garantido, está descansado. Ok. Mas a ideia será anunciá-lo nos 36,5. Ok. 36,5. Pormenores, o que é que a gente ainda vai fazer? Vai levar um bocadinho, vai levar um pequeno alargamento atrás e à frente. Nas abas? Para compensar a gente que é maior. Ah, sim, para dar aquele look de carrinha mais robusta. Dependendo de como fica, como ficar, poderá ou não levar um pequeno rebaixamento. Uhum. E. Mas é. Limpeza, higienização e anunciar. Em termos de ruídos. Não se ouve rigorosamente nada. Mesmo de motor, ouve-se algum ruído quando ele começa aqui a passar as 3,5, 4 mil. Ouve-se aquele peito. Mas neste regime, 2000, 2500, 3000, que dá para ir na boca, isto tem 8 em viagem, porque isto lá é bastante está, silencioso. Nós, como a carrinha tem poucos quilómetros, eu sei que possivelmente quem a comprar vai lá fazer uma linha de escape direto e não sim, sei. Sim, ela tem quantos? Pá, nós não, nós vamos dar uma garantia ao carro. 102 mil, não é? Tem 102 mil quilómetros. Catalisadores estão limpos, o FAP está limpo. Está tudo limpinho. Eles tiveram a fazer as ponteiras atrás, o Y, uhum. Ou as ponteiras do M5, viram que está tudo em condições. Pá, não valia a pena estar a tirar e a fazer mais ruído. Bem, o controle vai sempre a piscar. E poderíamos ter chatices mais tarde, portanto. Sim, assim, tu andas com ela, testas tudo, o pack premium está fiável, quem leva vai contente, tem, pá, com 100 mil quilómetros. Também, depois o que é que acontece? Quando vês carros destes às vezes na internet à venda, pá, ok, estão porreiros, estão agradáveis à vista, têm um kit de potência porreiro, mas depois vais a ver, estão cansaditos já, têm 250 mil. Tá? Pois, isto é um motor novo, 100 mil quilómetros não é nada. Estamos a fazer uma coisa diferente, começar logo. Quase de berço, digamos assim, que isto é 1000 km, este carro não é nada. Não, pô, acordou agora, acabou agora a rodagem. Acabou agora a rodagem. Malta, ainda aqui a nível de interior, tem a navegação, bancos elétricos, com memórias. Ele tem a. Deixa-me colocar aqui isto, está a cair. Ele tem a. DVD? Tem. Eles vêm com DVD. Vem bloqueado de origem, digamos assim. Sim, sim, sim. E vem todos. Nós não desbloqueámos. Nós não desbloqueámos. Porque não se pode ver DVDs. Ah, e ela também vem limitada aos 250. Vai, sim, com a reprogramação. Também não deslimitamos. Também não deslimitamos. Também não deslimitamos. Também não sabemos qual é a velocidade máxima que ela dá. Diz-me uma coisa, quando às vezes vais de férias à Alemanha, isto sim. É carrinha para dar quanto? Epá, na Alemanha. A última vez que lá tive, ela passou ali um bocadinho. Nem gostou nos 270, vá. No GPS, porque ele infelizmente cá dentro não marca tudo isso. Pois, ele marca 2.6 e continua. O GPS alemão é diferente e diz-nos a realidade. Olha este bichinho a subir. Uma carrinha com jante, isto é 18, não é? 20. Oh, 18, 20. E isto a subir... Na Alemanha, chegámos à Alemanha. Era a típica carrinha que me ficava mesmo bem. Sou um chefe de família, como vocês sabem. Chefe de família, racer. Financiado. Foi. Olha, chegámos a uma parte boa. Fazem créditos, fazem essas coisas todas. Como é que funciona? Financiamos, obviamente.
depende. A mim não, que eu nem financiar, tenho crédito para isto. Dependendo do ano dos automóveis e, uhum, e da capacidade de endividamento das pessoas, claro que sim, conseguimos, claro, financiar. E os controles sempre a piscar. Desliga, já não pisca. Não desligo não. Mas quem tiver limpinho consegue, sim, facilmente fazer, consegue, um crédito convosco. Sim. Não fazemos nada diferente dos outros nesse aspecto. O financeiro é que trata de tudo. Ok. Pois é, desfrutar. Curtir a carrinha. Bem, malta, acho que está tudo. Queres acrescentar aqui mais alguma coisa? Não, está. Só agradecer aqui ao Yuri. Fica com a dica. Vamos trazer mais. Vamos. Acho que ele tem lá umas coisas giras, já ouviu falar nos Camaros, uns Porsche, exatamente, uns Cayennes, V8, essas coisas assim que a malta gosta. M5. Não sei se serve. Não sei se serve. O homem tem lá um M5, é de que ano? 2013. E não sei se serve. Um F10. Olha a barilha armada, é engraçadinho. O que é que a gente quer? É disso. É disso. Malta, fiquem bem. Eu vou deixar aqui na descrição o link das redes sociais aqui do homem. Vituras Premium, vai estar tudo na descrição. Lembrando, se vocês forem falar com o homem ou com o comercial, sim, digam que vão daqui, que há um desconto, não é? O Yuri 10 também, não? Também tem Yuri 10, não há de ser Yuri 10, mas há de ser, tu não vais fazer essa é satisfeito, vais arranjar qualquer coisa para os meus seguidores. Claro que sim. Pronto. Mais que não seja, pá, um kitzinho extra, ou vocês dizem, ah pá, eu quero a carrinha, mas pá, dá-lhe lá mais 10 cavalinhos, pronto. Há muita coisa que se pode oferecer. Pode oferecer, ou pack 10 cavalos extra, o pack com um nadinha mais de pneu, de escape, logo se vê. Manutenção. Uma coisa é certa, alguma oferta vão ter, certo? Com certeza. Há confiança? Posso estar descansado? Descansadíssimo. Então vá, obrigadão aqui ao Micar por trazer aqui a viatura. Vocês, se tiverem aí stands com canhões modificados ou assim personalizados, não me tragam, dai os Matiz, e não é nada contra esses carros, hein? Eu também tenho um simples Ibiza, tenho um simples Saxo, mas se tiverem aí aqueles Camarzinhos, os Ferraris, os Porsche ou os BMWs com um kitzinho, pá, os Volkswagen também com aquele packzinho extra, já sabem, premium, hein? É o premium. Aquele, a viatura premium. E vem cá filmar comigo, tal aqui como o meu Carlos fez. E temos o pai deste também. Qual é o pai deste? O 550D. Ah, tens um 550D? Também? Então. Familiar. Olha. Que trabalhamos todos juntos. Cá me parece que temos muita coisa para filmar. Vai, fiquem bem. Grande abraço. E um grande gás. Gás. Bem, malta. Vamos já fazer o fecho do vídeo e vocês ficaram até ao fim para ver como é que arranca esta menina parada. Olha, agora posso desligar os controles. Onde é que isto desliga? Desliga-me tudo. Já está. Já está? Aquilo que é confirmação. Se eu acelerar e travar, ela prende ou arranca? Faz launch, não? Não sei. É isto mesmo. Está no confort. O gajo pede para confirmar se queres mesmo desligar ou não. Quero desligar tudo. Já está? Então vamos lá. Ficaram até ao vivo a ver o arranque final? Vamos lá ver como é que arranca a menina. Linda coisa. Ainda não estou a mudar nada, ela está a fazer sozinha, não faço nada. É completamente diferente um gajo estar agarrado ao volante. É, não é? Que sentes aqui ao lado. Ao lado. É a primeira vez que estou a andar aqui. Olha para isto, meu. É para eles verem
que isto faz isto e muito mais. Mas fiquem descansados, porque isto vai levar pneuzinho novo. Pneu novo. Foi para acabar com os meninos. Sim. Muito top, isto arranca bem, estão a ver. Ainda podem ter uma carrinha destas, se vos apetecer ir lá aos arranques de Fátima, também não fazem má figura. Também não fazem má figura. Ele agora está com os controles desligados, não está? Está. Mesmo os emoldantes, isto desta. Isto vira-se logo a dor. Ela assim rabia de baixo para a minha carteira. Corre mal! Se isto corre mal! Vai, malta! Fiquem bem!